سبعين وزدائي سياسة إن شاء الله في الدرامي وزوتي وزدائي سياسة رمضان في المايز الكورتانيس في سينيس. فدائما يجب علينا أن نتعرض لرحمة الله عز وجل ولمغفرة الله وللعتق من النار. Nós temos sempre que fazer e praticar, colocar em prática aquilo que faça com que nós estejamos sobre a bênção de Allah subhanahu wa ta'ala, a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala, que nós sejamos libertados do fogo do inferno. Eu tenho uma pergunta no hadith. Ramadan é o ano do Rahma, é o santo do Maghfira, aquilo que é o ano do Maghfira, não é esse hadith. Pessoas que falam que tem um hadith que falam, Ramadan, o começo dele é misericórdia, o meio dele é perdão, o final dele é libertação do fogo do inferno. Esse não é um hadith autêntico, é um hadith colocado pelas pessoas. Nós deveremos saber o que é um hadith autêntico e o que são os hadiths que são colocados pelas pessoas. Que Ramadan todo é um mês da misericórdia. Ramadan todo é um mês do perdão. Ramadan todo é o mês da libertação do fogo do inferno. Então não são somente 10 dias, não. Todo Ramadã você tem que estar sujeito a ser perdoado por Allah subhanahu wa ta'ala. Todo Ramadã você tem que estar sujeito a ter a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadã todo você tem que estar disposto a ser libertado do fogo do inferno. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: "Inna lillahi azza wa jalla fi lahu fi kulli laylati عتقاء من النار". Allah subhanahu wa ta'ala, desde o início do Ramadan, desde a primeira noite até a última noite, toda noite Allah subhanahu wa ta'ala tem as pessoas que ele irá libertá-los do fogo do inferno. Então toda noite tem os libertados. Toda noite, não é só no final do Ramadan. Essa noite, subhanallah, quem seriam os libertados do fogo do inferno por Allah subhanahu wa ta'ala? Inshallah que sejamos dentre eles. Que a pessoa que é libertada por Allah subhanahu wa ta'ala do fogo do inferno, essa pessoa jamais voltará a ser castigada eternamente. Basta você estar nessas noites com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala determinou na sua vida, nas práticas que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam te ensinou também. Dentre as práticas que nós deveremos colocar e fazer nesses dias, a questão da sadaqah, do zakat. الإنسان الذي يخرج زكاته في هذه الأيام، فعندنا نحن أنواع من الزكاة. Nós temos várias partes, várias questões que são muitas as perguntas sobre isso. O que é o zakat? O que é zakat al-fitr? O que é a sadaqa? O que é a kafara? Esse mês você tem que pagar bastante. Allah subhanahu wa ta'ala determinou que as pessoas paguem bastante, até os pobres nesse mês, aqueles que não têm condições de pagar nada, é um dever deles pagar uma taxa também. Por quê? Essas taxas, essa zakat, essa sadaqa, a palavra zakat em árabe, ela significa zakat, a purificação. Zakat, qad aflaha man zakkaha. Ele está em sucesso aquele que purifica o quê? A sua alma. Allah subhanahu wa ta'ala colocou o nome de zakat. Zakat, ela tem vários significados em árabe. Dentre esses significados, zakat é o aumento. Você paga e Allah subhanahu wa ta'ala te dá em dobro. Dentre os significados da palavra zakat, é você ser purificado. Fidelit Allah subhanahu wa ta'ala fala: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli 'alayhim". Tire dos seus bens uma sadaqa. Tutahhiruhum, e purifique eles. Wa tuzakkihim, e que faz com que eles sejam pessoas purificadas. Wa salli 'alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala está dizendo para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: e suplique por eles. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando veio Abdullah ibn Abi Awfa, ele era uma criança e o pai dele ensinava a ele, disse ao nosso zakat, leve até o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E assim que nós devemos fazer, sente com seus filhos, pegue o seu filho, seus filhos, a sua esposa, as suas filhas, e fale para eles, vamos contar o nosso zakat desse ano, para eles saberem que tem um zakat. Tem um pilar na nossa religião chamado de zakat, para eles aprenderem o que eles devem tirar de zakat. Essa é uma questão importante que muitas pessoas, às vezes, ele fala: eu vou fazer o meu zakat sozinho. Não, deixa a sua família saber, depois que você morrer, para eles saberem que tem um pilar do Islã, da maneira que tem o pilar do jejum, o pilar da oração. Tem um pilar também chamado pilar do zakat, que você tem que ensiná-los. Abdullah ibn Abi Awfa era uma criança, o pai dele fez a conta do zakat, deu para ele e disse: leve
محمد صلى الله عليه وسلم. Et il trouve le zakat par que le prophète Mohammed sallam distribue cinq pessoas. O profeta Mohammed sallam ele pegou o zakat dele para distribuir e ele fez uma súplica que Abdullah bin Abi Auf com 10 anos ele passou para nós essa súplica dizendo: "Rasul alayhi sallam, na hora que ele pega o zakat do meu pai, ele diz: "Allahumma salli ala abi ali Auf." O profeta Mohammed sallam ele disse que Allah tenha misericórdia da família de Abi Auf. E o Abdullah, ele ouviu com as suas próprias, os seus próprios ouvidos, levou isso aos seus pais, levou isso para nós, isso está dentre os hadith, nos ensina que nós deveremos ensinar também os nossos filhos a questão da zakat. Isso precisa de várias aulas e aulas, e hoje não podemos prolongar para vocês não ficarem cansados, mas é bom vocês saberem que tem o zakat da riqueza que você tem. Essa riqueza, se você tiver no mínimo R$2.200 sobrando durante um ano ou acima desse valor, todo ano você tira 2,5%. Entrega para os pobres e necessitados muçulmanos. Aquilo que você tem para pagar de zakat al-fitr, que é o pobre, o rico, todos devem pagar a taxa de R$15 por pessoa no final do Ramadan, também é tirada e é dada diretamente para os pobres e necessitados muçulmanos. Aquilo que é kafara, a pessoa que não consegue jejuar e ele tem que tirar R$15 por dia, deve ser tirado esse dinheiro se ele tiver condições de pagar diretamente para o muçulmano. Tá, e não muçulmano? Não muçulmano, você pode fazer todo tipo de caridade. Você pode dar para eles comida, você pode dar para eles dinheiro, mas fora do zakat, que é obrigatório. O que é obrigatório tem que ser dado para os muçulmanos. O que não é obrigatório, você pode dar para não muçulmano e pode dar para o muçulmano. Isso em geral é uma das regras, inshallah, a gente irá aprender outras regras. Sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa alhamdulillahi wa bilalamin.